A Conect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Conect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.conectsul.com.br. Olá, seja bem-vindo ao Expresso de Notícias desta quinta-feira. Saiba agora, direto da redação da Lagoa TV, as principais notícias do país e do mundo. 90 serviços do INSS passam a ser realizados pela internet ou telefone. Apenas 6 continuam exigindo a presença nas agências. A marcação de perícias ou solicitação de auxílio acidente já podem ser feitos digitalmente pelo aplicativo. Seu Mariano é aposentado e sabe usar a tecnologia a seu favor. Paga contas, tira saldo e solicita benefícios, tudo pela internet. E não gostou quando teve que vir pessoalmente a uma agência do INSS. A gente chegou aqui, essa fila aqui, que já estamos 40 minutos, andei um metro. O governo federal vem trabalhando para facilitar a vida dos usuários. Quer oferecer maior comodidade a pessoas como o seu Mariano. E para isso está aumentando as opções de serviços que podem ser obtidos sem sair de casa. Quando ele liga no 135 ou quando ele acessa o meu INSS no computador ou no celular, a gente faz 2, 3 perguntas a mais e o requerimento do cidadão já fica pronto. Ele não tem mais a necessidade de se deslocar a uma agência, perder um dia de trabalho, gastar com deslocamento. As facilidades do mundo digital ainda não fazem parte do dia a dia de Dona Neuza. Para ela, tudo é pessoalmente via balcão. Ao oferecer os serviços à distância, o INSS quer reduzir o tamanho das filas para pessoas como Dona Neuza, que ainda precisa se deslocar a uma agência para resolver pendências. Eu não sei mexer com essas coisas. A nova medida pretende agilizar o atendimento e reduzir o tempo de espera e custos para o cidadão. Os cerca de 670 mil atendimentos que o INSS realizava por mês de forma presencial, agora poderão ser realizados de forma eletrônica pela internet. É nesse trabalho de automatização, de levar conforto ao cidadão e cada vez com mais agilidade que nós estamos trabalhando aqui. Muitos consumidores já recorreram ao site da Anatel Não Perturbe para bloquear as chamadas de telemarketing das empresas de telecomunicações. O site foi lançado há 2 dias e já registrou mais de 1 milhão de cadastros de consumidores. O site foi uma determinação da Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações. A suspensão das chamadas acontece em até 30 dias depois do cadastro. O usuário também pode, a qualquer tempo, desbloquear uma ou mais prestadoras se quiser voltar a receber as ligações. Mas aí surge uma dúvida. Eu, por exemplo, recebi um SMS ontem de uma das empresas. Será que elas ficam também impedidas de enviar mensagens de texto? Bom, a resposta é não. Mesmo com o bloqueio, é possível que você receba mensagens. Aí é só solicitar à operadora que não envie mais. A restrição de chamadas só vale para as empresas de telecomunicações. Por isso, é possível que, mesmo tendo feito o cadastro, você ainda receba a ligação de um banco, por exemplo. O descumprimento da lista deve ser reportado à Anatel pelo número 1331. Um estudo do Observatório de Oncologia mostra que o câncer antes dos 50 anos de idade é cada vez mais comum entre os brasileiros. No Brasil, em 2029, o câncer vai matar mais pessoas do que as doenças cardiovasculares. E nas próximas 2 décadas, o número de casos de tumores vai crescer 63%. Esse fórum voltado para a oncologia busca a criação de políticas de prevenção. O estudo foi feito nos últimos 20 anos e analisa os 19 tipos mais frequentes de neoplasias no país. E mostra até então uma face pouco conhecida da doença. O câncer, antes dos 50 anos, já é uma realidade no Brasil. Doenças que frequentemente são associadas ao envelhecimento começam a ter maior significado também nas pessoas mais jovens. O tabagismo, a obesidade, a exposição a outros agentes contaminantes do tipo agrotóxicos, etc., também a radiação ionizante. Mas o importante de tudo dessa pesquisa é mostrar uma tendência que antes não se percebia, que é uma tendência a ter maior número de casos
de câncer em pessoas mais jovens. Alice já era médica quando, aos 28 anos, descobriu um câncer de tireoide. Fez tratamento, venceu o medo e eliminou a doença. Alimentação inadequada, sedentarismo e obesidade. Que essas três coisas andam juntas. Foi o aprendizado de eu resolver estudar tudo isso e aprender a importância da qualidade de vida para as minhas pacientes. O estudo também mostra a incidência e mortalidade em pacientes entre 20 e 49 anos. De 1997 a 2016, os casos de tumores na glândula tireoide aumentaram 8,8%, os de próstata, 5,2%. Já o câncer de endométrio, membrana que reveste o útero, 4,2%, seguido do câncer de colo e reto, com 3,2%. Nesses 20 anos, a gente não conseguiu diminuir o impacto na mortalidade por câncer. Então, são reflexões, além dos hábitos de vida saudável, que realmente precisam ser estimulados, medidas para favorecer o acesso mais rápido ao diagnóstico e ao tratamento também precisam ser tomadas. Este foi o Expresso de Notícias desta quinta-feira. Confira estas e outras notícias no site lagoatv.com.